Olá, eu sou Rodrigo Feijá e esse é o segundo Cantar Faz Bem Pra Alma. Hoje eu vou tocar uma música que eu gosto muito e tem muitos amigos meus que gostam também, do Red Hot Chili Peppers, Under the Bridge. Tá valendo? Vamos lá! É isso, galera. Espero que vocês tenham gostado. Queria dedicar essa música pro parceiro meu, Leozinho, vocalista deste Nacional. Tamo junto, cara. Em breve a gente vai gravar juntos. A gente já marcou. Então é isso. Até o próximo Cantar Faz Bem Pra Alma.